tá? Beleza? Então, se molhar. Agora, se der o outro aviso, a gente arremete. 100 above. Vertical, né? É por isso. 200. Minimum Contínuo, tá? 200. Segurando. 100, 40, 30, 20, retard, 10, 5, 5. Runway too short. Aí não mexe o flap, não mexe o flap nem no trem. Agora sim, flaps, frente, inteira.